buraco aqui deve ser de tatu. Sim, é de tatu. Foi cavado agora. Vamos lá dentro do buraco do tatu. Foi cavado agora esses buracos. Tem várias saídas. Aqui, ali. É, esse aqui não. Tem bastante piqui lá em cima. Piquezinho, mas. Caiu, não caiu, não. Caiu um piqui aqui no chão. Chegou. Deveria ter trazido uma sacola. Achei um. Tive sorte. Aqui é outro pé também. Tá mais pequeno. Escutei uma risada, eu pensei que era o. Que era o Saci. Esse mato deve ter Saci. Saci ou Curupira. Vai saber. Tem Saci aqui. Outro pique ali. Outro. Achei outro. Cheio. Um aqui. Esse aqui tá bom. Mas esse aqui não. Esse caiu com talo. Ele não tá. Ele tá verde. Ele não abre, não. Já achei dois piqui. Fazer com arroz. Bom demais. Piquizinho com arroz. Um franguinho. Só o ouro. Ali tem mais pé de piqui, eu vou lá. Vamos lá, né? Tem umas amêndoas aqui de partido. Isso aqui é o caroço do piqui. Ela tem uma amendozinha dentro. E o pessoal parte ela. Parte para tirar a amêndoa, tira o óleo dessa amêndoa, ou até mesmo eles comem. Vou ali no outro pé de piqui. Eu tenho que ficar olhando porque eu deixei a bike lá naquele poste ali. Correndo, passa muita gente aqui, pode roubar a bike. Aí eu fico a pé. É, esse aqui não tem. Não dei sorte nisso aqui, não. Vai que tá lá do outro lado. Eu vou pegar a bicicleta e vou em outros pés de piqui que tem lá para aquela direção lá. Aquela direção. Vamos caçar o que tem de pé de piqui nessas matas. Ali é só piquezeiro. Ó, outro pé de piqui ali. Ali é um pé de piqui. Tem muito. Ela é o piqui ático de Goiás. Ela é o piqui aqui do Tocantins. Deixa a bike naquele porte ali. É, hoje à noite tem. Tem piqui com arroz. Com arroz. E um feijãozinho. Esse aqui acho que tem três caroços e esse aqui tem três também. E lá vamos nós para outro pé de piqui. Agora é aquela direção ali. Ali tem um, sabe? Ali é muito dentro do mato.
Não, eu vou no que tem. Vou primeiro naquele que eu tô vendo lá na beira da estrada. Vamos. Lá na beira da estrada. Não sei se eu encosto naquele ali. Não, ele não tem pequeno. Melhor não. Primeiro naquele. Bora, vambora, vambora. Achei que era mais perto, mas... Tá mais lá pra dentro. As máquinas. Colhedeira. Vamos, vamos, vamos. Ah, esse pé de piqui ali tem... Tem bastante piqui no chão, mas... Tá dentro de uma propriedade cercada. Não entra lá não. Isso que fica dentro da propriedade cercada não é bom entrar não. Se o dono tivesse lá eu ia pedir. Mas aí não tá. Tem tanto pé de piqui ali. Esse piquezeiro. Deixa eu dar uma olhada nesse aqui da Vitem. Ah não. Eu vou nesse aqui que tá mais perto. Vou nesse aqui. Olha o zamão ali. Olha lá. Não sei se dá pra ver aquilo lá. Tá com uma... uns passarizinhos num branco. Tá com uma lagartixa no bico. Correndo com a lagartixinha dele. Eita, que eu ando um pouquinho. Eu fico cansado. Olha lá. Voou com a lagartixa. Vou deixar a bike ali. Tem que ficar olhando. Isso aqui tudo é, ó. Um. Ali é piqui e pé. Foca. Piquizeiro também. Mas aí, deixa a bicicleta. Aqui quase não passa a gente não. Dá pra mirar tranquilo. Já plantaram aqui um pé de seringuela. Esses lotes devem estar tudo vendido já. Só começou a plantar as árvores. Dá pra ver uma... Eles tiram todas as outras árvores. Mas eles mantêm os piquezeiros. Porque o piquezeiro é uma árvore protegida. Ela é protegida. Ela é proibido o corte dela. Dá problema se cortar. Achei. Aqui tem um. Ih, tem bastante. Não, mas esses aqui caíram. Pô, essa com a chuva eles caiu. Ó, achei três. Por que que eu não trouxe uma sacola? Achei três, ó. Eu tenho que ir lá e colocar na cestinha. Mas eu já achei três aqui. Três. E tem bastante já. Bastante, bastante, bastante. Pique tem muito. Bastante. A caçada do piqui hoje vai ser boa. Tá sendo. Vai ser não, tá sendo.
Tá sendo outro. Achei outro. Esse aqui, ele caiu com o talo por causa do vento. Mas daí ele abre, sim. Ele presta. Outro aqui. Outro ali. Aqui, ali. Tá bom, é bastante pequeno. Por que que eu não trouxe uma sacola? Não saio mais sem sacola pra caçar os piqui. Não saio mais. Olha que fruto bonito. Os piqui que a gente compra nos mercados, eles tiram eles quando eles estão assim, ó. Quando eles estão desse jeito aqui, eles tiram ele. Eles tiram ele abre. Amadurece. Eles tiram ele. Vou fazer o seguinte. Vou dar uma pausa aqui no vídeo. Vou colocar na minha camisa esses piqui. Vamos para outro pé de piqui ali na frente. Aqueles dois lados não foi ainda, não. Parece ter piqui lá. Mas o que tu vê aqui é mata de piqui. Piquizeiro. Piquizeiro, piquizeiro, piquizeiro. Piquizeiro. Da cidade de Lagoa da Confusão, Tocantins. Ali tem também. Já avistei de longe um piqui. É bom catar de vários pés porque cada pé de piqui bota um piqui diferente. Eles não são todos iguais, ó. Esse aqui é o piquezinho pequenininho, ó. É o pequi pequeno. É pequi grande, pequi pequeno. Tem uns que é mais. Tem mais massa. Fala. Pequi mais carnudo, né? Eu vou colocando aqui na camisa. Naquele outro pé ali. Que é mata de piqui. Mata de. Tem também. Muito. Não, tem uns que caiu. Caiu sem estar na época de cair. Alguns realmente não dá para levar não. Eles caiu verde. Vamos para quase 16 minutos de vídeo. O vídeo hoje vai ser de meia hora. Teve um vento tão forte aqui que
A gaia do piqui quebrou. Olha isso aqui tá novinho, os piqui. Tá novinho. Ah, aquele lá tem bastante piqui no chão. Vamos ver se não é. Ah, parece que foi o vento também que derrubou. É um olho no piqui e o outro na bicicleta que ficou lá longe. Olha esse buraco aqui de tatu. Tirou o dedo. Buraco. Esses aqui não prestam, não. Que esses aqui caiu foi do vento forte que deu. Uma caçada do piqui. Quem estiver vendo o vídeo, deixa nos comentários aí se gosta de piqui, se já comeu, se conhece, se nunca comeu. Deixa um like aí também. Se inscreve no canal também. Pra ajudar. Deixar a bicicleta ali. Já tô aqui com a camisa cheia de piqui. Vou ver se dá pra filmar. Tem dois urubu aqui. Olha isso lá. Estão comendo uma. Do animal morto ali. Focou lá neles. Bicho, parece um peru esse, um urubu. Dá a aparência do peru. Cristo, a cabeça bem vermelha, ó. Meio tímida. Devorando a carnicinha dele. E na verdade o urubu ele não é preto. Ele é meio marronzinho. Vê se é de outra espécie de urubu. Mas é um animal bonito. Animal bem bonito. Eu acho que eu vou em casa agora, porque a cesta já tá cheia de piqui. Ó, falta não caber mais. Depois eu vou nos outros pés que tem por ali, ó. Opa, nem do mato aqui que tá caindo. Tá começando a chover. Vou ver se dá pra mostrar o morro. Ali, ó.
rampa não, mas ali é uma pedreira. Morro que eles tiram calcário. Começando a chover, eu vou pra casa agora. A cesta cheia de piqui. Bora. Bora pra casa. Quando eu vim catar mais piqui, eu vou trazer uma sacola. Uma não, é duas. Pra encher tudo de piqui. Mostrar um pouco o caminho de volta. Deixa um comentário aí se gostou da caçada de piqui. Vai ter a parte 2 em outros pés de piqui. Vai ter a parte 2 do vídeo. Domingo de caçada de piqui. Então é isso aí, gente. Tchau. Depois tem mais vídeo, a parte 2. Vai aí, se inscreve no canal, deixa um like. E fui.